paz do Senhor. Amém. Amém. Glória a Deus. É motivo de grande alegria, mais um sábado, poder cultuar o nome do Senhor. Glória. A casa está cheia. Glória a Deus. Glória a Deus. Também temos alguns visitantes hoje. Alguns já são de casa. Vamos apresentar a essa gente. Se coisa eu como visitante, o Fernando vai apanhar. Glória a Deus. Gostaria de apresentar aqui o nosso preleitor da noite, o pastor Márcio e a sua esposa. Amém. Glória a Deus. É a irmã Adriana. Amém. A irmã Michele e a irmã Rosana da Assembleia de Deus. Amém. Amém. Nós temos também nosso presbítero Willis, da Igreja Renascer. Amém. Glória a Deus. Glória a Deus. Também temos ali fora um pouco tímido, nosso pastor Tony. Amém. Amém. Cadê? Amém. Glória a Deus. Irmãos, como nós vamos receber os nossos visitantes nessa tarde de hoje? Seja bem-vindo em nome de Jesus. E volte sempre, leve a sua bênção em nome de Jesus. Amém. Glória a Deus. Creio que Deus já tem falado grandemente aos nossos corações desde a abertura de hoje, que o Matheus trouxe pra gente, e desde os louvores também. E como na parábola das 10 virgens aqui já diz, Deus já vem nos avisando. Desde aquela época até hoje não é diferente. Glória a Deus. E para ficar provado que Ele nos avisou, está ali nas Escrituras Sagradas, nossa Bíblia. E é isso, irmãos. Nós temos que estar preparados. Porque não é só no sábado que Deus pode vir. Não é só na sexta, não é só no domingo, na quarta. Na verdade, qualquer dia, qualquer momento. E não importa o que você esteja fazendo, se ele vier, e bom, você estiver ali e ele não te conhecer, infelizmente, eu ou qualquer um outro pode ficar. Então nós sempre temos que estar atentos. Irmãos, eu sei que hoje em dia, pela correria do dia a dia, às vezes a gente tem uma desculpa muito vaga, dizendo, nossa, eu não tive tempo. Mas realmente você não teve tempo de, sei lá, sair e ir no seu trabalho, até o caminho do seu trabalho falando com Deus, naquela condução ali que estava lotada, você ficou pensando em um monte de problema, ou coisas nada a ver, ouvindo uma música, não sei. Você não podia estar ali ouvindo um louvor, falando com o Senhor, indo conversar com Ele. Sabe, irmãos, a intimidade com Deus, a oração, ela não requer só o joelho dobrado, mas a qualquer momento a gente pode exercitar isso. Seja no caminho para o trabalho, seja indo no mercado, seja dentro do seu próprio trabalho, dependendo do que você faz. A qualquer momento você pode falar com Deus. Glória a Deus, aleluia. Então, eu acredito que hoje nós não temos desculpas para dizer, ah, eu não tive tempo, ah, eu não consegui fazer isso, eu não consegui fazer aquilo, ai, Senhor, me perdoa, eu não tenho conseguido conversar com o Senhor da maneira que eu queria. Irmãos, você só tem que conversar com Ele. É o ato de criar intimidade. E esse ato de criar intimidade ali, de se comunicar com Ele, que foi através do sacrifício de Jesus que nós recebemos, esse ato de poder nos comunicar diretamente com Jesus, com Deus. Nós recebemos a graça. E ela nos permite falar diretamente com Ele. Mesmo que a gente não mereça, ela nos permite. E eu acredito que essa deve ser a dádiva que a gente mais deveria exercitar, de falar com Ele. Simplesmente falar, poxa Deus, hoje eu não estou bem. Em vez de você desabafar com aquele seu colega de trabalho, que talvez vai ouvir você e falar, nossa, só fala de problema, fala com Deus. Conversa com Ele. Alguém fez alguma coisa no trabalho que você está irritado, ou na rua? Em vez de você talvez olhar para aquela pessoa e dirigir uma palavra agressiva, ou até algum xingamento, fala com Deus. Fala, Senhor, Ele me irritou. Senhor, esse abençoado me fechou. Fala, Deus. Se você, de alguma maneira ali, usar aquilo que você queria para ferir alguém,
para se abrir com Deus, eu garanto que muitas coisas na sua vida vão mudar. Aleluia! Glória a Deus! Um exemplo. Senhor, meu chefe é insuportável. Ele está aqui pedindo para eu fazer uma coisa, mas o problema nem é meu. Em vez de você falar, ficar resmungando, murmurando, falando, nossa, que cara chato, meu Deus. Senhor, eu te agradeço tanto pelo emprego que você me deu, mas o Senhor podia trabalhar na vida do meu chefe, o Senhor podia trabalhar na vida dessa pessoa, do meu encarregado, o que seja. Mas lembre sempre de agradecer ao Senhor. Tem uma coisa que eu sou, assim, todos nós somos falhos. E eu posso ser falho no que for, mas tem uma coisa que eu acho engraçado, e eu fico até feliz que isso aconteça, de uma forma natural. Todas as vezes que acontece alguma coisa boa dentro do meu trabalho, ou que eu lembro do meu emprego hoje em dia, eu sempre agradeço a Deus por ele. E foi um costume por realmente reconhecer. Eu acho que quando a gente de fato reconhece o que Deus faz por nós, a gente começa a agradecer aquilo. E eu falo isso porque o meu processo para conseguir o meu emprego onde eu estou atualmente, onde Deus me honra, graças a Deus e glória dele, foi muito doloroso. Eu penei e demorei para aprender demais. E quando eu cheguei ali, Deus começou a abrir as portas ali dentro, começou a trazer honra. Eu não conseguia mais reclamar. Não consegui. Tem coisas que me desagradam? Tem. Mas normalmente eu tento conversar com Deus antes. Ao invés de ficar expondo ali, eu falo, meu Deus, esse cara é muito chato, não sei o que. Chegar com um colega de trabalho e falar, nossa, essa pessoa aqui insuportável, não sei o que. Não. Eu aprendi, porque diversas atitudes que eu tive em outros lugares, em empregos que me deixaram infeliz, por exemplo, agora eu tenho que ser diferente. Aleluia! Porque hoje, graças a Deus, eu pedi para ele nas minhas orações de uma forma inteligente e específica. Eu falei, Deus, eu quero um lugar onde eu seja feliz, onde eu tenha honra, onde eu consiga pagar minhas contas, onde eu consiga ter recurso para me casar, para construir uma família. Glória a Deus. Um lugar que eu consiga acordar todos os dias e ir lá feliz, onde eu descubra realmente a minha função profissional aqui na Terra. Onde o Senhor me mostre, olha, esse é o seu lugar, é isso que você nasceu para fazer. E o processo até chegar nisso foi muito doloroso. Então é por isso que eu não consigo simplesmente reclamar. Sempre que acontece algo bom, toda vez eu sempre falo, meu Deus, muito obrigado. E hoje é automático já. Porque, de uma forma sincera, quando a gente reconhece que realmente Deus fez algo, a gente sempre, quando lembra daquilo, agradece a Deus. E eu sei que cada um aqui tem algo que realmente reconhece a Deus e quando lembra, não consegue reclamar. Sempre agradece. Eu acho que a gente devia praticar isso em outras áreas da nossa vida. Em coisas que a gente acha que são pequenas, mas na verdade quando a gente para pra analisar, foram coisas impossíveis que Deus fez acontecer. Se a gente praticar mais a gratidão, principalmente a Deus, por tudo que Ele faz por nós. Eu vi um tempo atrás uma entrevista de um rapaz, e hoje ele é um dos caras mais ricos dos Estados Unidos. E ele fala assim, todas as noites quando eu ajoelho e vou agradecer a Deus, eu sempre agradeço pela água que eu tenho na minha casa. E aí o entrevistador fica confuso e fala, como assim pela água? Ele fala, é porque quando eu era criança, a gente não tinha dinheiro para pagar a conta de água. E a minha casa vivia com água cortada. E eu tinha que ir na casa de alguns, pedir favor, ou tentar achar algum lugar que eu conseguisse tomar banho. E tinha dias que eu nem conseguia fazer isso. E hoje ele é um dos caras mais ricos dos Estados Unidos, entre os caras mais ricos do mundo. Quando ele ajoelha, ele agradece pela água que tem na casa dele. Amém. Às vezes, quando a gente começa, talvez, a crescer profissionalmente, na vida, espiritualmente, o que seja, a gente começa a parar de dar valor para as coisas pequenas. Mas isso vem para nos alertar que até as coisas pequenas nós temos que agradecer. Aleluia. Nós temos que agradecer por tudo que Deus faz o tempo todo. E quando a gente pratica essa gratidão ali antes de dormir, seja o que for, às vezes, ah, eu não consigo ajoelhar, Deus. Mas aquele momento que você está ali deitado, você fala, poxa, Senhor, muito obrigado por mais um dia. Muito obrigado por esse fôlego de vida, pelo meu emprego, pela minha família.
pela comida que eu tenho na mesa, pela energia, pela água, pela internet, seja o que for hoje, se a gente for pensar, por mais que seja pouco, pra gente é muito natural. Ah, todo mundo tem internet. Tem lugares no mundo e lugares até no próprio Brasil que ninguém tem acesso à internet às vezes. A própria água, quando a gente fala do Nordeste. Então, a gente tem que agradecer pelas poucas coisas que pra nós, às vezes é pequeno, pra outra pessoa pode ser algo extraordinário. Então, quando a gente pratica mais a gratidão, a gente começa a ver mais ainda a glória de Deus sobre as nossas vidas. Aleluia!